Você sabia que o tamanduá-bandeira é uma das criaturas mais estranhas e fascinantes do nosso planeta? Vamos dar uma olhada no porquê seu corpo é tão incrível. Primeiro, aquele focinho comprido e fino não é só para aparência. Ele abriga uma língua gigante que pode chegar a 60 centímetros, e essa língua é super pegajosa, perfeita para capturar até 30.000 formigas e cupins por dia. Suas garras dianteiras são enormes e afiadas como facas. Elas são tão poderosas que podem rasgar cupinzeiros duros como concreto. Para proteger essas ferramentas valiosas, o tamanduá anda sobre os nós dos dedos como um gorila. E aquela cauda enorme e peluda não é só um enfeite. Ela funciona como um cobertor quentinho durante a noite e também ajuda a camuflar dos predadores. O tamanduá-bandeira é uma verdadeira obra-prima da evolução. Se você gostou de conhecer esse animal incrível, deixe seu like e se inscreva para mais curiosidades.